Gente, agora que eu me dei conta, eu pedi tanto pro pessoal que trabalha comigo ver a cor que era mesmo aqui, eu não lembrava direito a cor do sofá. Meio camuflada, vai ficar tipo uma cabeça voadora. Não, eu tô brilhante. Não, mas olha... Mas como eu prometi pro seu diretor, pro Diego, eu falei, Diego, pode deixar que eu vou com a roupa mais sexy que eu tenho desse ano. Entendeu? Pra me irritar bem, né? Te irrita? Também. De verdade, te irrita? Te incomoda? Me incomoda. Porque o Duda, gente, é assim. Ele foi criado por uma mãe super moderna, super à frente do tempo. Tudo, só que olha, ele... Você vai falar da sua sogra, ele aqui, ainda nacional, tem um pouquinho, assim... Desses homens mais rústicos, sabe? Esse lado acho que puxei. Que jeito da parte de chamar de machista, né? É um jeito ruim. Não, não é machista. Ela é over, entendeu? Over? É. Não, não. A Sabrina over? Eu só acho porque que... eu tô de rosa. Eu não acho que ela faz muito. Tem pouca coisa aqui. Eu vou ficar, tipo, não, meio não, preocupado. Tá tudo colado. Assim. Ai! Não vai aparecer aqui. Tá tudo colado. Mas, vocês não gostam, meninas? Mas eu acho que não só as meninas. Que ela tem esse álibi, não. Que errado, né? E aí, Paulo? E aí? Oi, aí, tudo ela bem? Tem esse álibi que ela diz, não, nas pesquisas, diz que as mulheres é que me seguem, as mulheres é que me acompanham. Não, gente. As mulheres me seguem muito mais que os homens. Agora, com essa história do empoderamento feminino, a gente pode usar ainda mais e aproveitar, entendeu? Mas é porque, realmente, da última vez que ela veio aqui, ela veio com um vestido que realmente era ousado. Esse é porque, assim, faltou vestido, realmente. Não faltou, não, faltou ó. Faltou muitos... Duda. Aí, não é a mesma coisa se eu viesse aqui com a braguilha aberta e ficar... Que?